Ninguém poderá ver o reino de Deus se não nascer de novo. Capítulo 4 do Evangelho segundo o Espiritismo tem um esclarecimento para todos nós sobre ressurreição, reencarnação. Essas duas palavras que nos trazem conceitos, às vezes imaginados como sendo sinônimas, essas palavras, mas que trazem ideias, na verdade, bem distintas, bem diferentes. Ressurreição, na origem judaica, na Torá especificamente, tem uma concepção um pouco diferente do que ela tomou no mundo cristão, em algumas denominações cristãs. E a reencarnação tem uma concepção próxima desta origem judaica na Torá. Vamos tentar hoje mostrar essas diferenças e similaridades de acordo com o tríplice aspecto da doutrina: a ciência, a filosofia e as consequências morais, que às vezes, no comum do linguajar, nós chamamos de religião. Ressurreição tem um conceito inicial de que é o retorno da alma ao corpo. Portanto, já traz em si a seguinte assertiva: há em todos os homens algo além da matéria. Este algo além da matéria denominaremos genericamente alma. Vamos ver um exemplo no Evangelho de Jesus, quando ele ressuscita Lázaro. Estava dado como morto, chamam a Jesus, ele manda que se retire a pedra que tampava o local aonde Lázaro, o corpo de Lázaro, já estava colocado. E ele determina então que Lázaro se levante e saia daquele local. A ideia então é que a alma retorna ao mesmo corpo, é a primeira. Só que tem um detalhe: passado um determinado tempo, Lázaro morre. Então nós tivemos aí a ressurreição como uma ideia inicial de que qualquer alma pode retornar ao corpo por um tempo, mas que depois deixará de novo esse corpo. Porque se não fosse assim, Lázaro estaria conosco até hoje. Mas Jesus fez retornar Lázaro ao seu corpo, viveu algum tempo entre nós e depois, definitivamente, na personalidade corpo de Lázaro, deixou de existir. Mas a ressurreição tem um outro conceito ainda.
Nós, na medicina, quando alguma pessoa tem, por exemplo, um ataque cardíaco ou uma síncope, e tentam, através de equipamentos ou através de ações dos paramédicos ou dos médicos, fazê-la voltar à vida, diz-se que essa pessoa ressuscitou. Ou vamos fazer os procedimentos de ressuscitação, ou o chamado, a chamada ressurreição. A ciência vai mostrando essas circunstâncias e até vai mais além. Hoje é muito comum em vários hospitais espalhados pelo mundo pessoas devidamente habilitadas fazerem um estudo chamado de EQM, experiência quase morte, aonde essas pessoas que, através de equipamentos ou de procedimentos outros, voltou à vida do corpo delas, elas relatam diversas circunstâncias. Relatam que viram o procedimento desde o alto, relata que observaram a correria em volta dela, relatam pormenores do acidente, por exemplo, que ela foi vítima, e que, do ponto de vista da ciência, por ter afetado naquele momento a circulação sanguínea e a oxigenação do cérebro, cientificamente falando, seria impossível para ela, se naquele estado do corpo, relatar o que tinha acontecido. E isso tem feito com que a ciência e várias religiões, filosofias, abram janelas para novas informações sobre essa palavrazinha, ressurreição. Muito bem. Mas também na Bíblia, o apóstolo Paulo dá uma outra conotação a essa palavra ressurreição, quando ele diz assim: que não são o sangue e o corpo humano que ressuscitarão, mas o corpo espiritual. E dá todo um ensinamento nessa parte do Evangelho sobre essa nova visão do que ele chama de ressurreição. Comumente, o último aspecto da chamada ressurreição é que, existindo algo no nosso corpo, quando esse corpo falecer, as nossas almas ficarão por um determinado tempo no espaço celestial, seja ele qual for esse espaço, até um determinado tempo, quando então, no dia do juízo, essas almas retornarão aos seus corpos carnais originais. Amados, o que nós precisamos na doutrina espírita colocar claramente é que a doutrina espírita respeita todas as ideias, todos os posicionamentos de todos os grupos humanos, filosóficos e de todas as religiões. Porém, um dos pressupostos da doutrina espírita, que é o seu campo científico, é colocado assim: a doutrina espírita andará para passo com a ciência, de tal sorte que o dia que a ciência provar
que um dos seus postulados está equivocado, a doutrina espírita se corrigirá neste ponto. Todos nós espíritas não podemos perder isso de vista. E acompanhando então os conhecimentos da ciência, ela, ciência, nos diz o seguinte: os nossos corpos, que integralmente são formados por sistemas, sistema circulatório, sistema respiratório, sistema digestório, sistema linfático, sistema nervoso, esses sistemas são formados por órgãos: intestino, estômago, pâncreas, falando do sistema digestório. Estes órgãos são formados por tecidos. Os tecidos são formados de células. As células de moléculas, as moléculas de átomos. De modo que quando o nosso corpo orgânico é cremado ou é levado ao solo, tendo perecido, ele se desintegrará e retornará ao estado primitivo de tudo que o compõe. Esse estado é o átomo. Esses átomos, estas moléculas, são reabsorvidas na Terra indefinidamente, o tempo todo. E a ciência, então, vai nos mostrando que o ser humano consegue pegar, por exemplo, uma pétala de rosa e esmiuçar essa pétala de rosa até chegar no átomo. Mas é impossível reagregar todos os átomos, todas as moléculas, todas as células, para voltar a formar de novo aquela pétala. O que que a ciência nos diz, então? A ciência é de Deus, porque a inteligência foi dada ao homem. Nesse conceito da ciência ser de Deus, e Deus é que criou essa lei das agregações moleculares e das desagregações moleculares, é bem verdade que ele poderia romper esta lei. Mas as leis de Deus, a gente tem observado, através das religiões e da ciência, as leis de Deus não mudam ao bel prazer das nossas vontades. Por isso, ao contrário dessa ideia da ressurreição, de que um dia, após um lapso temporal indefinido, serão as nossas almas reintegradas aos nossos corpos originais de 1.000 anos atrás, de 5.000 anos atrás, de 10.000 anos atrás, de 30.000 anos atrás, a espiritualidade trouxe para nós, através da codificação de Allan Kardec, a seguinte informação: a alma retorna, sim, na vida carnal, na vida na Terra, porém não no mesmo corpo que viveu antes. Retorna em outros corpos, ainda que a alma seja a mesma. Alguns dizem assim: mas isso Jesus não aprova. Bem, é o próprio Cristo que diz assim, quando ele é questionado sobre a situação dele próprio: que dizem os homens que eu sou? Uns dizem, e foram falando os nomes dos profetas antigos, e Jesus pergunta: e vós, o que dizeis? E um dos apóstolos responde: vós sois o Cristo, o enviado de Deus. E Jesus responde: dissestes muito bem.
E o diálogo continua. E entra no campo aonde eles falam de Elias, um profeta do Velho Testamento. E Jesus responde: em verdade vos digo, que Elias já veio. Eles não o reconheceram e fizeram com ele a barbárie. Mataram, cortaram-lhe a cabeça. E os discípulos identificaram claramente que era de João Batista que Jesus estava falando. João Batista, evidentemente, tinha um corpo dele, João Batista, porque nasceu de uma mulher, foi visto criança, foi visto amadurecer, tornar-se jovem e tornar-se um adulto. E o corpo dele não era, então, o corpo de Elias. Jesus estava dizendo que a alma, o espírito, que um dia habitou o corpo, personalidade chamado Elias, tinha voltado à terra. Agora, num corpo, personalidade chamado João Batista. Isso está muito claro. Mas também havia um senador chamado Nicodemos, um homem extremamente culto, extremamente inteligente daquela época. E ele foi ter com Jesus para questionar estas informações, estes ensinamentos. Foi quando Jesus disse que é necessário que o homem nasça de novo para que tenha a condição de ver ou de estar no reino dos céus. Essas concepções teológicas e filosóficas precisam ser compreendidas, então, agora, não do campo da ciência ou da filosofia, mas no campo das consequências morais. No campo das consequências morais do nosso dia a dia. Por exemplo, se a vida é uma só, a alma é criada na hora que o corpo, princípio da ressurreição, vai viver uma vida só, princípio da ressurreição, fica aguardando um tempo indefinido, dormindo, inativo, princípio da ressurreição, de uma corrente religiosa. Ou então, vai para o inferno, se fez mal, ou para o céu, se fez bem, princípios da ressurreição. Se assim é, há algumas questões morais que nós precisamos perquirir, perguntar, questionar. Recentemente, saiu uma notícia do nascimento de um príncipe na Inglaterra. Uma criança, neto da rainha da Inglaterra, príncipe. Essa alma, na teoria da reencarnação, da ressurreição, foi criada agora por Deus. Vai viver de alguns minutos a alguns anos aqui na Terra. Onde ela foi colocada? Num castelo. Cercada de todos os cuidados e zelos possíveis e imagináveis. Mas também naquele mesmo minuto, naquela mesma hora, daquele mesmo dia, por exemplo, nascia uma criança no Quênia. Ou aqui no Brasil, por exemplo, na favela da Rocinha. Filho de uma mãe aidética, de um pai traficante. Sem a menor condição de uma estrutura familiar.
sopesemos. Se assim é, se a alma é criada nesse princípio da ressurreição, na hora que o corpo é criado, vai viver de minutos a anos, o que terá feito essa alma número um para ela ser aquinhoado um reinado? E o que terá feito essa alma número dois para ela ter sido dado uma tribo lá no Quênia? Ou um casebre numa favela aqui no Brasil? E como poderemos nós, homens próprios, nós aqui na Terra, sem falar de Deus, cobrar dessas duas almas que começarão a viver em situações tão criticamente diferentes um posicionamento único, equânime? Dentro, por exemplo, dos princípios da ciência, sociologia, economia, dentro dos princípios da moralidade, conhecimento e prática da lei de Deus. Será que serão iguais? As oportunidades serão as mesmas? A condição do núcleo familiar em amparar, dar carinho, dar zelo, dar atenção, dar afetividade, dar as benesses materiais, como saúde, educação, serão? Observando esse fato, analisemos as consequências do ponto de vista moral. Jesus nos diz no seu Evangelho, e nós cremos em Jesus, nós sabemos que Ele é o caminho, a verdade e a vida, que ninguém vai ao Pai senão por Ele. Ele nos diz o seguinte: a cada um segundo as suas obras. Então, como sopesar as obras dessas duas criaturas aqui na Terra, nessas circunstâncias? Imaginando que elas vão viver de horas a anos e depois vão ficar esperando um julgamento. Ou já serão julgadas imediatamente, após esses minutos, horas ou anos aqui na Terra, e acabou, nunca mais. A espiritualidade, através da doutrina espírita, vai nos dizer que a ótica é outra. A ótica é que, como disse Jesus, antes de vocês existirem na matéria, eu já existia. E antes, não foram vocês que me escolheram, fui eu que vos escolhi. Observemos os ensinamentos de Jesus para que a nossa mente vá se ampliando. Ele nos escolheu. Antes de nós estarmos nesses corpos, Ele já existia e nós também. Aí a espiritualidade vai nos dizer que o princípio da vida espiritual, como espírito, quando criado, é indestrutível. O espírito, quando criado por Deus, é indestrutível. E é por isso que Jesus diz que aquilo que vem do corpo é corpo, mas aquilo que vem do Espírito é Espírito. O Espírito é criado por Deus. Nós, homens, contribuímos apenas com o corpo. O Espírito vem no corpo uma vez, encarnação. Aprende o que dá conta de aprender. Estabelece as relações afetivas que conseguir estabelecer. Progride e evolui tanto quanto lhe é possível no espaço, tempo aonde ele veio aprender. E a partir daí, da segunda vez em diante, retornando à matéria, nesta palavrinha chamada reencarnação. E ela acontecerá tantas vezes
quantas sejam necessárias para aprendermos o que é necessário aprender aqui na Terra. De tudo e por tudo. No campo de todo o conhecimento da natureza divina, porque tudo é de Deus, tudo é criado por Deus, que nós vamos didaticamente separando reino mineral, reino vegetal, reino animal, reino hominal. Do ponto de vista moral, falando do que nós chamamos de reino hominal, há algo que o aprendizado é preciso ampliarmos muito o ouvido e o coração e a razão para perceber. Amor e caridade. Do ponto de vista das nossas necessidades de estarmos na matéria e voltarmos na matéria quantas vezes sejam necessárias, à parte de conhecermos reino animal, vegetal, mineral, é conhecermos-nos enquanto seres espirituais no reino hominal. E esse conhecermos-nos é amplo. Começa com uma frase de um dos maiores homens em termos de filosofia que a Terra já teve, que nos dizia: homem, conheça-te a ti mesmo. Porque a maioria dos nossos sofrimentos aqui na Terra e no plano espiritual é porque a gente põe pouco tempo em nos conhecermos a nós mesmos. Porque quando a gente põe o tempo devido para nos conhecermos a nós mesmos, como diz o capítulo 4, nós vamos errar menos e acertar mais. Acertando mais, a quantidade de reencarnações necessárias para o progresso e a evolução são menores. Nos conhecendo menos, a probabilidade é de errar mais. Errando mais, aumenta-se o número necessário de reencarnações para aprender o que temos que aprender. Porque o que Deus quer de nós é que nós compreendamos uns aos outros e o conjunto da sua natureza. Então, há um propósito para aquilo que nós chamamos de pluralidade das existências. Muitas existências, muitas vidas, a reencarnação. O mesmo espírito em corpos diferentes. O mesmo espírito sendo senhor do seu destino, o artífice da sua vida. Há uma confusão muito grande nossa, e nos diz, aqui mesmo no capítulo 4, a espiritualidade, que é a tentativa que nós, os homens, procuramos de fugir das nossas responsabilidades, jogando nas mãos alheias o modo como nós chegamos na Terra, as circunstâncias que vivemos na Terra e o que acontecerá conosco depois que deixarmos a matéria aqui na Terra. Há uma tentativa, mas nos diz a espiritualidade que essa tentativa é infrutífera. Porque quando nós chegamos no plano espiritual, cada um é colocado diante de uma coisa que se chama consciência. Consciência de si mesmo, consciência daquilo que pensou, falou e fez para consigo e para com o próximo. E essa consciência, quando a gente chega no plano espiritual, nos mostra a nossa existência e o mundo de uma maneira diferente. Mas Jesus já vem nos dizendo isso no seu apostolado aqui na Terra, e nós vamos lendo e vamos ouvindo e às vezes não vamos prestando atenção. Querem ver? Jesus nos diz assim: relativamente a sabermos
das coisas que nós estamos fazendo aqui na terra, perguntam a Jesus sobre o adultério. Uma mulher que havia cometido adultério. Um homem que havia cometido adultério. E Jesus responde assim: em verdade vos digo, que aquele que pensou em adulterar, já o fez. E é por isso que lá na frente ele diz que chegará a hora em que cada um de nós iremos prestar contas, não apenas dos nossos atos, mas até dos nossos mais ínfimos pensamentos. Adianta querer jogar a culpa no vizinho, no pai, na mãe, no sistema. Amados, a beleza da doutrina espírita, e às vezes o que assusta alguns de nós, é que ela não escamoteia. Ela consola esclarecendo. Não consola culpando. Consola esclarecendo. Por exemplo, dado determinados ensinamentos, como esse, de que nós somos aqui, através do processo da reencarnação, os artífices do nosso corpo físico, através do nosso perispírito, modelo organizador biológico, comandado pelo espírito, que forma, molécula a molécula, o corpo que nós temos, se ele é perfeito, o espírito conseguiu assim através do perispírito. Se ele é imperfeito, o espírito o moldou assim, de acordo com o seu perispírito. Isso em nada diminui a grandeza de Deus, isso em nada diminui a magnitude de Jesus. Isso apenas mostra que a maneira que no passado nós pensamos, sentimos e fizemos as coisas, deu como resultado o corpo de hoje. E que a maneira como nós estamos pensando, sentindo, falando e fazendo hoje, trará como resultado os nossos corpos no amanhã. Mas não apenas os nossos corpos físicos. Todo o nosso arcabouço psíquico e afetivo está diretamente relacionado nesses processos das vidas sucessivas, da maneira como nós agimos uns com os outros e para conosco. Mas há um aspecto extraordinário do ensinamento dos Espíritos sobre reencarnação, que não o individual, como agora exposto. São as nossas relações uns com os outros. A alma humana não nasceu para viver sozinha, isolada. A alma humana necessita, para a plenitude da sua felicidade, dos seus momentos de alegria, de regozijo, compartilhar com outras almas humanas. Aqui na Terra, nós temos alguns ambientes que propiciam isso. O primeiro desses ambientes chama-se família. A alma humana, quando chega na Terra, ela chega através, no mínimo, do esforço de duas outras almas, qualquer que sejam as circunstâncias por tais desses esforços. Uma alma que habita um corpo masculino, uma outra alma que habita um corpo feminino. E nada obstante, as consequências que causaram e as consequências advindas desta causa são duas almas que colaboraram com uma terceira para chegar aqui na Terra através dos corpos. E aí nós vamos desenvolvendo alguns amores: amor de mãe, amor maternal, amor de pai, amor paternal, amor de filho, amor filial. Só que Jesus nos diz que o amor é muito acima dessas coisas. Porque muitas vezes a gente fala, por exemplo, no nosso grupo de pais, conversava eu com quatro mães, e tratando que o maior amor que tem na Terra é o amor maternal.
Ou seja, amor de mãe por um filho. E aí eu perguntei, você ama o filho dela tanto quanto ama o seu? Não. Não. É porque o seu é seu. E o filho da outra não é o seu. Mas qual foi a mensagem de Jesus? Quando já estava para deixar a terra. Um outro mandamento eu vos dou. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Este sentimento do processo reencarnatório, do ponto de vista da coletividade humana, é para que a gente aprenda aquilo que Jesus exemplificou. Amarmos-nos uns aos outros como Ele nos amou. Porque lá atrás, no Antigo Testamento e na Torá já estava, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Mas Ele nos diz, eu vos dou um novo mandamento. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Para mostrar para nós que é possível. Porque Jesus não mente. Ele fala a verdade. Agora, questionemos nós que somos pais e mães. Será que nesta vida só, em uma vida só, nós conseguiríamos amar os filhos dos outros como nós amamos os nossos? Por isso que a doutrina espírita diz que fé verdadeira é a fé raciocinada, a fé com a razão, que pode enfrentar qualquer turbilhão a qualquer hora. E ela não titubeia, ela não enfraquece. Porque não é só uma fé de crer, é uma fé de saber. A gente não diz, eu creio que a lua existe. A gente sabe que a lua existe. A gente sabe que os ensinos de Jesus são verdadeiros, que ele não mente para a gente. Então a gente sabe que chegará uma hora, através das vidas sucessivas, da pluralidade das existências, que nós começaremos, de fato, a amarmos uns aos outros de uma maneira muito pungente. Sem olhar corpos. Sem olhar castas. Sem olhar etnias. Sem olhar o bolso, a economia. Amando. Vários já estiveram entre nós provando que isso é possível. E será possível para nós também. A reencarnação, tanto quando nós olhamos as nossas individualidades, quando nós olhamos o coletivo no amor, nos dá uma receita infalível para conseguirmos praticar isso. Esta receita chama-se caridade. Caridade nos seus múltiplos aspectos. Caridade para conosco mesmo, caridade para com o próximo, caridade material, caridade afetiva, caridade moral, caridade espiritual. Caridade nas suas múltiplas facetas é a ferramenta que nos propicia, no processo das pluralidades das existências, nos tornarmos cada dia melhores. A cada instante de uma só vida, melhores. E é por isso que a doutrina espírita diz, reconhece-se o verdadeiro espírita pelo esforço que ele faz cotidianamente em domar as suas más inclinações. Ser hoje melhor que ontem, preparando-se para amanhã ser melhor que hoje. Amor e caridade são instrumentos que nós podemos utilizar para melhorarmos as nossas vidas aqui agora e a futura, e as outras que virão no processo das pluralidades das existências. Assenta-se tudo isso num chamamento que o Espírito nos dá
no Evangelho segundo o Espiritismo. Espíritas, amai-vos. Este é o primeiro ensinamento. Instruí-vos. Este é o segundo. Nós, amados irmãos, precisamos focarmos nisto para que a nossa vida, através do amor e das nossas instruções cotidianas, tenhamos, já nesta vida, muito mais alegrias e regozijos espirituais, para que, alhures no plano espiritual, tenhamos melhores condições e, quando retornarmos aqui de novo, estejamos bem melhores do que hoje nos encontramos. Muito obrigado pela atenção de todos aqui presentes dos dois planos da vida. Vamos chamando as pessoas a partir das filas, podem aguardar que todos vão.